Ele adivinha que eu cheguei em casa e aí acorda, só pra eu não conseguir tomar banho. Bom dia! Bom dia! Oi, gente. Manhã começou animada por aqui. O pessoal acordou antes do previsto. Na realidade, eu que demorei um pouquinho mais no treino hoje, porque eu fiz o meu treino de corrida e aí eu vi que tinha mais um tempinho. Aí eu aproveitei para fazer um treino de superiores também. Vai dar tudo certo, fica tranquilo. Ô, filha, dá esse aqui pro mano brincar, você se acalma, por favor. Não sei, ah, acho que dá uma colher pra ele. Ó, acho melhor, né? Enfim, aí eu demorei, aí eu cheguei em casa, Thomas sentiu que eu cheguei em casa. Não consegue cansar? Peraí. Como eu ia dizendo, Thomas sentiu que eu cheguei em casa, aí ele acordou. Aí até eu dar mamar, fazer as coisas, a Sarah acordou também, daí eu tive que arrumar ela. Resumo da ópera, estou de roupa de treino ainda, não consegui tomar meu banho, mas é a vida. Vou fazer o café da manhã deles, que eles estão morrendo de fome, essa reclamação toda do Thomas é fome, né, filha? Tu tá com fome também? Sim. Eu vou fazer crepioca. Inclusive, crepioca é uma dica ótima pra fazer pras crianças. Vocês sempre me pedem dicas do que fazer pra eles, lanche e tal, o que que meus filhos comem. Eles comem comida normal e eles gostam muito de crepioca, que é simplesmente tapioca com ovo. Aí vira ali uma. Vira o quê, filha? Tipo um pãozinho. Não sei se sabe o que é uma crepioca. Pode rechear como quiser, pode botar queijo, se a tua criança come, gosta de queijo. Requeijão. A Sara vai comer com pedacinhos de queijo e com pasta de castanha de caju, que ela adora. Eu Oi. quero Tu quer colocar o dedo, mas a gente não coloca o dedo na pasta. colocar o dedo. Eu quero colocar o dedo e lamber. Ai, meu Deus. E eu vou preparar para eles Mãe, aqui. abre, tira o papel e eu coloco o dedo para lamber. Tá, ela já tem todo um plano montado, vocês viram, né? Vou fazer a comida, fica tranquilo. Fica tranquilo. Então, meu filho, fala. Fala que tu só quer ficar no colo. Aí eu arrumo a casa como? Não arrumo? Não? Tá bom. Ele tá incomodado. Os meus filhos, eles estão num ciclo sem fim de um passa uma coisa pro outro, sabe? Assim, quando o outro começa a melhorar, aí o outro fica ruim e assim vai. Ai, gente do céu. Mas enfim, tudo certo. Agora já são 4 da tarde. Eu consegui tomar banho, graças a Deus. E fiz as minhas unhas também, ó. Eu gosto muito de branquinho assim. E se vocês verem aqui os vermelhinhos, não foi a manicure que me tirou o bife, tá? Sou eu mesma que tiro os cantinhos com alicate. E aí eu não tiro só o cantinho, eu tiro o pedaço do dedo também. E é isso. Mas a manicure vem aqui em casa, né? Acho que eu já comentei isso aqui no canal. Que pra mim é muito mais prático fazer um em casa do que eu ter que. Opa! Do que eu ter que ir até o salão, porque ir até o salão tem o tempo da locomoção até lá, o tempo de estar lá e depois o tempo de voltar pra casa. Então é muito mais demorado. Em casa é mais fácil, né, filho? E aí eu tô perto das crianças, é mais fácil pra mim também. As unhas aqui, que eu sei que vocês vão perguntar a cor, leite de coco e batida de coco. Foca a câmera. Aí, ó. Leite de coco e batida de coco. Eu acho que é colorama. Pode ser colorama, né? Se não for colorama, empala. Não, é colorama sim, porque a embalagem é da colorama. Agora eu vou ver se eu consigo ajeitar alguma coisa da casa com esse menino que tá assim, incomodado. E eu tô cheia de coisa pra fazer aqui, né? Tem as roupas pra guardar. O João e a Sara foram no mercado comprar comida, porque tá sem comida nessa casa. Tá bom, menino, tá bom. Vamos lá. E aí vou ver o que eu consigo fazer com ele. Que tá difícil, mas tô. Sim. Olha só.
Esse é só um pedaço, né? Porque tá cheio de pedaços de coisas a serem organizadas, espalhados pela casa. Oh, meu amor, tá tudo bem. No teu quarto primeiro, filho. Vamos lá. Ai, vamos guardar essas coisas. Tô pisando, né, cara? Vamos começar. A gente bota na gaveta. Vamos guardar esses aqui no armário. Ih, já tinha mais coisa aqui pra mãe guardar. O que foi? Fala pra mãe. Cadê o passarinho? Tá lá? E como é que o passarinho faz? Como é que o passarinho faz? Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Ai, minhas costas. Bem tranquilo. Vai aqui mesmo, porque eu não vou alcançar lá em cima. Vamos tentar ficar um pouquinho no berço, filho? Vamos? A mãe bota um brinquedinho pra você ali, tá? Pronto. Ai, que grandalhão, mamãe. Vamos sentar lá no berço? Vamos? Então senta aqui. Olha quem tá aqui. O livro do leão. Tá tudo bem aí, filho? Deixei ele brincando ali no berço dele. Vamos ver quanto tempo vai levar pra ele reclamar. Ficou ali sozinho. Mas ele tá seguro no berço, né? Tá brincando. Só que tem um dia que ele fica assim, do nada. Ele fica extremamente grudado comigo. E só quer colo, só quer colo, só quer colo. Ele já vem de uma fase assim. Ele prefere muito mais estar no colo de todo mundo. Mas quando ele me vê, é esse caos aí. Que assim, só no colo mesmo. Tem isso, né? Ele tá bem, se eu não tô. Aí eu chego em casa, ele me vê. Aí ele já começa a chorar, já começa a reclamar. Parece que tá tudo ruim. E aí só quer meu colo. Então eu acho que o problema sou eu. Quem aí se identifica com isso? Porque, sério, todo mundo sempre fala, Vanessa, até tu chegar ele tava bem. Foi tu chegar que ele ficou assim, que começou a chorar. Ai, né, gente? As calças caindo aqui. Tô toda bagunçada já. Camiseta pra fora. Mas, enfim, consegui guardar as roupas aqui. Pelo menos. Ainda tem um monte lá embaixo. Tá tudo bem. Mas as roupas que tem lá embaixo são nossas. Ai, filho, já vai. E roupa nossa é mais tranquilo de eu guardar depois. E daí depois no quarto deles eles vão dormir. E aí eu não consigo arrumar. E amanhã vem a diarista. E aí eu já queria deixar a casa o máximo, né, o mais ajeitada possível hoje. Pra que amanhã seja mais tranquilo pra ela só limpar. E eu não preciso estar arrumando e organizando amanhã. E também daqui a pouco o João e a Sara chegam no mercado. Tem que ir lá. E a cozinha não pode estar bagunçada. Que foi? Batendo na cama. Que foi? Tá bom, te pego, sim. Coloquei o Thomas pra fazer uma soneca. Ele tava com muito sono. Acho que é porque ele tá com algum incômodo, então o sono dele também... O sono dele ia ficar muito afetado quando ele tá ou doente ou com o dente nascendo. Infelizmente. Nós estávamos tendo noites maravilhosas nos últimos dias. Ele estava dormindo como sempre dormiu. Mas sempre que vem alguma coisa assim, já vai afetar. Então talvez eu já esteja me preparando psicologicamente para uma noite de sono não tão boa hoje. Eles voltaram do mercado. Agora eu vou começar a guardar as coisas. Tem muita coisa. Nhoque. A gente vai comer nhoque hoje. Mãe, me dá um nhoque. Mas a gente não pode comer esse aqui, sim, tá cru. Desmigou? Desculpa. Tem muita água nessa panela. Tirar um pouco. Vai mais rápido. Só um segundo. Que bagunça. Filho, tava tudo dentro da sacola. Tu tirou tudo? Já vai sentar com você, filha. Tá.
Fazer uma matônica comigo? Vai ficar pronto rápido. Tranquilo, gente. Tudo tranquilo. Ficou bom? O nhoque? Eu não faço... Eita, botei demais. A carne ficou bom. Eu pensei que um era pro nhoque. Se o nhoque tiver ficado ruim, a culpa é tua, porque eu fiz uma coisa da carne. É que tá sem sal, né? Não botei sal. Falta um pouquinho de sal. Tá, daí mas tu tá bota no prato, por causa... eu botei assim, por causa do Thomas. Gente, o João comprou um nhoque pronto. Pronto, né? No caso, tu só bota 2 minutos na água fervendo, aí ele fica pronto. E ele fez uma carne ali na frigideira, filé mignon, tinha uns medalhõezinhos. E aí eu só botei o nhoque na água, ele cozinhou. Aí eu levei pra frigideira, onde o João fez a carne. E aí eu deixei o nhoque dar uma fritadinha ali, sabe? Pegar o gostinho da carne e ficou. Tá. Mas ficou sem sal. E tá muito quente. Tá muito quente, né? Tá sem sal, porque eu não boto muito sal por causa do Thomas. Aí a gente serve sal no prato mesmo. E aí tem um brócolis cozido, nhoque e carne. E é isso, para a alegria geral da nação. Aí eu tenho que cortar pro Thomas, eu esqueci de separar o nhoque. Mas tem uns aqui sem sal. Mas assim... caos, tá? Caos, choro e confusão. Ó, filho. Nhoque. Ele tá aqui, ó. Dá pra ver daí. Estamos aqui, a gente podia estar na mesa, né? Mas aqui não adianta, aqui é mais prático. Deixa eu botar ele mais pra cá. Isso, fica mais juntinho. Come, amor, ó, brócolis, que você gosta. Come. A carninha, ó. Quer experimentar esse aqui? Não, não tá querendo. Não, pode comer. Não tá querendo comer. Ai, ai, ai. Colocamos as crianças na cama e agora começa o terceiro, quarto, quinto, sexto, já nem sei mais, turno do dia. A Sara ainda tá batendo papo lá. Gente, que fase é essa que ela tá? Que ela fica inventando mil desculpas pra gente ir lá no quarto dela. Ai, porque eu quero água. Ai, eu quero fazer xixi. Ai, eu quero isso, que eu quero aquilo. E não é nada, ela só tá fazendo pra gente ir lá no quarto dela. Todo dia uma função. Tem dia que é mais fácil, tem dia que ela dorme mais fácil, tem dia que é mais difícil. Mas seguimos firmes. Enfim, agora que as crianças dormem, né, estão na cama, a gente ajeita as coisas. Ajeitar aqui a cozinha, botar as coisas na máquina de lavar louça. Como eu falei pra vocês, amanhã vem a diarista, né? Eu tô com essa diarista uma vez por semana, ela vem nas quartas-feiras. E aí eu gosto de deixar a casa ajeitada pra que ela possa se preocupar só em limpar, né? Não precise perder tempo tendo que organizar a bagunça que não é dela, porque eu contrato ela pra limpar, não pra arrumar. E aí eu também já tô fazendo os legumes. Aproveitei que o João fez compra, que não tinha nada em casa, né? E aí já tô fazendo os legumezinhos assados pra amanhã a gente já ter isso adiantado pro almoço, porque isso é uma coisa que toma um pouquinho mais de tempo, porque tem que descascar, cortar e tal. Eu também já deixei o feijãozinho de molho, tá aqui, ó. Aí amanhã eu faço um feijão novinho. O João comprou carne moída, comprou frango... filé e sobrecoxa desossada. Tem também um porco, que eu acho que é filé mignon suíno. Gente, porco é uma carne muito barata, né? E é muito gostoso. A gente gosta bastante aqui em casa. E esse filé mignon suíno custa nem... Deixa eu falar pra você, só pra não falar besteira. Olha só, aqui a gente tem 838 gramas de pernil suíno. É pernil suíno, tá? Não é filé mignon, é pernil suíno. R$22. E aqui pro Rio Grande do Sul, que as coisas são bem caras. Uma carne nesse valor, sim, um preço sensacional. É dessa marca, eu não sei se é do Brasil, se tem no Brasil inteiro. Ela é lá de Santa Catarina e é pampona. E a gente gosta muito, eles têm vários cortes de... Meu Deus, as palavras estão fugindo. Eles têm vários cortes de porco temperado já, muito bom. Bem prático de fazer e tem as receitas também no site. Então fica a dica, né? Pra quem encontrar assim no mercado. E o preço é muito bom, né? A Sara tá chamando de novo, mas ela tá chamando o pai dela. Enfim, vou botar os legumes aqui no forno e vou ajeitar a cozinha. Pra quem quiser saber como eu faço os legumes, já tem 1 milhão de vídeos aqui no canal em que eu ensino. Vou deixar um dos links desses vídeos aqui no box de informações pra quem quiser ver. Mas olha que lindo que tá. Bem colorido, bem temperadinho, com bastante páprica. E pronto, minha gente. Finalizado por hoje. Legumes prontos, tudo certo, cozinha organizada. Ai, graças a Deus, eu tô muito cansada. Dia muito longo, muito intenso. Ai, com Tominhas ainda só querendo colo, né? É puxado fisicamente, mentalmente, mas como eu sempre digo, né? Em tudo dá graças. Só tem o cansaço por conta das crianças, porque tem as crianças e, né... Graças a Deus por isso, não troco essa vida, esse cansaço, por nenhuma outra vida em que não tenha esse cansaço, em que eu fique deitado o dia inteiro no sofá. Essa vida é infinitamente melhor. Bah, Deus é muito bom, né? Meu Deus do céu.
Eu fico pensando... Ah, eu não queria ficar falando agora, que eu só queria finalizar o vídeo que eu preciso dormir. Mas... eu sempre vou bater nessa tecla, né? Eu já até postei um videozinho sobre isso lá no Instagram, mas... tipo, hoje eu tive que fazer as coisas com o Thomas pendurado em mim. As minhas costas já são tortas. Eu tava assim, né? Completamente torta. Porque ele é pesado, ele é grande. Mas ele queria meu colo. Um dia ele não vai caber mais no meu colo. Ele vai crescer. Ele vai crescer e não vai querer mais o meu colo, não vai querer mais saber de mim, não vai mais ser meu bebezinho. Um dia ele vai crescer, ele vai ser um adulto, ele vai ter a casa dele, a família dele. E vai passar tudo... tudo passa, né, gente? Tudo passa, tudo passa. Não há mal que dure para sempre, não há bem que dure para sempre. Também a vida, ela é feita de ciclos, de fases. Uma hora a gente tá super bem, super no alto, depois dá uma caída e sobe. E a vida é feita disso. Então, eu lembro de ser muito criticada, e até hoje ainda tem gente que me critica muito, né, sobre a forma como eu levo a vida, como eu vejo a vida, minha maternidade, porque não é real, minha maternidade não é real, porque a vida é perfeita, blá blá blá, aquela coisa que vocês já sabem, que a gente já conversou sobre isso. Mas, gente, pra mim, é que a minha experiência, pra mim, é uma bênção tão grande. E, meu Deus, os meus filhos, eles são pequeninhos agora, eles nunca mais vão ser pequeninhos, gente. Nunca mais. Essa fase que é uma delícia, que é, meu Deus, eles se tornando... a gente tá vendo uma pessoinha se tornando uma pessoa na nossa frente, entendeu? É uma pessoa descobrir a vida, descobrir o mundo, o que ela gosta, a personalidade dela. Tá ali na nossa frente, é uma coisa mágica. Como é que não vai aproveitar isso e achar isso incrível, achar isso maravilhoso e sentir falta disso, gente? Ainda nem passou, eles ainda estão aqui, eles ainda são pequenininhos e eu já tenho saudade de algo que ainda nem passou. Então eu sei que é difícil. Ai, Vanessa, mas tu tem um monte de privilégio. Tá, gente, tudo bem, mas que uma coisa não tem nada a ver com a outra, no sentido de que mesmo tem um monte de gente que tem mais privilégio que eu e que não vê da forma que eu vejo, entende? Então eu não vejo da forma que eu vejo só porque eu tenho um monte de privilégio. É claro que facilita eu ter meu marido em casa, eu poder ter uma diarista uma vez na semana, mas poxa vida, vocês viram aí, eu acordo às 5 da manhã. Eu não paro o dia inteiro fazendo coisa, o dia inteiro trabalhando. Eu não deito no sofá, eu não boto as pernas pra cima, eu não tiro o cochilo. É o dia inteiro trabalhando, cuidando da casa, fazendo as coisas, dando da família, entendeu? Claro que eu tenho um montão de privilégio, mas ainda assim eu tenho uma vida puxada. E ainda assim eu dou graças a Deus que tenho os meus filhos e eu tento não ficar reclamando, porque eu acho que é muito chato ficar reclamando. Eu não gosto. Agora, se tu gosta de reclamar, tá tudo bem, eu não tô te julgando. Tô falando que eu não gosto, porque eu não me sinto bem quando eu fico reclamando. Ai, toda vez que eu penso que eles vão crescer, a gente tem vontade de chorar. É errado ser assim, será? É errado? Não sei. Mas é que... agora eles são meus, né? Depois eles vão ser mais meus. Aliás, eles não são meus, eles são de Deus. Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Enfim, tá? Eu só queria me despedir e finalizar o vídeo e já comecei aqui a filosofar. Mas assim, de uma forma geral, não só falando de maternidade, a última coisa que eu falar, prometo. A forma como a gente escolhe encarar as coisas muda tudo. A gente não controla o que acontece com a gente. Não pode controlar tudo o que acontece com a gente. Mas a gente tem 100% de controle da forma que a gente reage às coisas que nos acontecem. E aí, não tem só a ver com privilégio, etc. Porque o que mais tem é gente pobre, gente muito simples, que tá sempre sorrindo, que passa uns perrengues absurdos e tá sempre sorrindo, porque essa pessoa escolhe encarar as coisas dessa forma. Então não é que a vida dela seja fácil porque ela tá sorrindo, mas talvez fique menos difícil porque ela escolheu sorrir, porque ela escolheu enfrentar de uma maneira diferente. A forma como a gente encara as coisas faz toda a diferença. É aquela clássica, o copo meio cheio, meio vazio. Como é que tu enxerga? Se o teu copo tá sempre meio vazio, talvez a gente pode começar a ver o copo meio cheio. Enfim, é isso. Só pra finalizar. Curtam o vídeo, se inscrevam aqui no canal. Vamos chegar logo em 1 milhão de inscritos, por favor. Obrigada. Me sigam lá no Instagram. E era isso. Um beijo enorme, muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo. E tchau. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name.